Hoje eu vou te mostrar como tocar aqui no violão uma batida que toca pelo menos 100 músicas. Essa batida é muito importante e precisa estar no seu vocabulário de batidas aqui no violão. Então, se você quer aprender, fica até o final desse vídeo hoje que em poucos minutos eu vou te mostrar o passo a passo completo de como fazer essa batida e o melhor de tudo, ó. Vou te mostrar também a aplicação dessa mesma batida em algumas músicas. E se você ficar até o final do vídeo, eu vou te dar até um e-book de presente totalmente gratuito. Mas, ó, é um trato, você precisa ficar até o final desse vídeo hoje, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou Paulo Souza e aqui neste espaço eu ajudo pessoas que querem aprender a tocar violão. Tá chegando por aqui agora? Te convido a se inscrever, ó. Ativa o sininho das notificações também para ser sempre avisado assim que tiver vídeo novo aqui no nosso canal. Antes de começar nosso vídeo, eu só peço que você, ó, aperta no botão do like e deixa o like para ajudar nosso canal a crescer cada vez mais, tá bom? Então, ó, bora dar início ao nosso vídeo hoje. Bora lá! Então, essa batida, ela é muito usada em muitas músicas, né? Sertanejo raiz também, e sertanejo novo. Eu tô falando da batida de Guarânia, beleza? Então, ó, vou te mostrar aqui essa batida como é que toca no violão. Monta aqui na mão esquerda, por exemplo, um acorde bem fácil, o acorde de Mi menor. Beleza? Só dedo 1 e dedo 2, ou dedo 2 e dedo 3 nas cordas 4 e 5 na casa 2, tá bom? Então, ó, usando como exemplo aqui na mão esquerda esse acorde de Mi menor, a batida de Guarânia fica dessa forma aqui, ó. Você vai descer uma primeira setinha, aí sobe uma segunda setinha, desce uma terceira setinha, sobe a quarta e desce na quinta. A batida inteira vai ser feita apenas com esses 5 movimentos, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Você pode fazer só com o seu indicador, como eu estou fazendo aqui agora. Ou também, se você preferir, você pode fazer também com a palheta, beleza? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Beleza? Até mexeu aqui na afinação, deixa eu ver de novo aqui. Ó. Na hora que eu tirei a palheta aqui das cordas, desafinou um pouquinho, agora sim. Beleza, bom demais, bem bonito, né? Você pode fazer dessa forma com o teu indicador, ou então também só com a palheta, ou então você pode também descer com o teu polegar, subir com o teu indicador, contanto que você precisa fazer esses 5 movimentos, tá bom? Então, ó, eu vou fazer só com o meu indicador, recomendo também, se você for um iniciante, faça só com o seu indicador. A batida inteira é feita só dessa forma aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bora lá! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Já consigo pensar em várias músicas que podem ser tocadas com essa batida de Guarânia, beleza? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bom demais. A dica de sempre, ó, treina bem lentamente para você, antes de mais nada, entender o ritmo e também, ó, entender o sentido da mão, né? Se bem que no caso dessa batida é bem fácil, é bem simples, né? Basta descer e subir dessa forma aqui, ó. Se você observar da quinta setinha para a primeira setinha, tem um tempinho de espera. A setinha de número 1, 2, 3 e 4, elas são mais juntinhas. Aí a 5, da 5, na verdade, da 5 para 1, espera um pouquinho para recomeçar novamente, ó. Quer ver, ó? Entende aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bora lá! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Por exemplo, uma música que eu posso tocar com essa batida, apenas uma das centenas de milhares de músicas que você pode fazer, ou melhor, que você pode tocar com essa batida de Guarânia. Ó, ó, lembrei aqui da música do Geraldo Vandré, ó. Caminhando e cantando e segundo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não. No caso dessa música, você vai fazer, ó, duas vezes a batida em cada um dos acordes, né? Esse segundo acorde que eu coloquei aqui,
é o acorde Ré maior. Você vai colocar o teu dedo 1 na corda 3, na casa 2, o seu dedo 2 também na corda, ou melhor, na corda 1, na casa 2 também, né? E o teu dedo 3 na corda 2, na casa 3. E aí toca a parte da corda 4. Ela inteira é tocada só com esses dois acordes, né? Ó. Mi menor, repito a batida, vou dar pro Ré. Vou repetir também a batida. Mi menor de novo. Olha o Ré maior. Mi menor de novo, né? Ó. A música inteira é tocada apenas dessa forma aqui, bem fácil, bem simples. E aí agora basta colocar a parte cantada, né, da letra, ó. Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, e assim por diante, né? E aí basta seguir dessa mesma forma que aí você toca essa música inteira, só com essa batida de guarani e esses dois acordes. Uma outra música também é a música Xalana, olha só. Lá vai uma xalana, bem longe se vai. E assim por diante também, né? No caso dessa música Xalana, você vai ter também o Ré maior, o Lá com sétima e também um acorde de Sol maior, no caso dessa música Xalana. Uma outra música também que você pode tocar com essa batida de guarani é a música Tocando em Frente, né? Também vai ser tocada com o acorde Ré maior, que ela no caso vai ficar assim, ó. Ando devagar porque já tive pressa e levo este sorriso porque já chorei demais. No caso dessa música aqui, ó, você teve o Ré maior também, aí teve um acorde de Dó maior, também um acorde Sol maior, né? Uma outra música também que você pode tocar com essa mesma batida de guarani é a música Flor e o Beija-Flor, né? Que foi gravada pela Marília Mendonça e também o Henrique Julian, né? Ela vai ficar assim, ó. Essa é uma velha história de uma flor e um beija-flor que conheceram o amor numa noite fria de outono. As folhas caídas no chão. E assim por diante, né? Ela teve um Sol maior, um Ré maior e um Mi menor. E aí nessas partes seguintes aqui, no caso, teve um acorde Lá menor, né? Enfim, você pode tocar inúmeras, mas ó, como eu falei, no mínimo 100 músicas com essa batida de guarani, beleza? E agora, para você que ficou até o final do vídeo, eu vou deixar um e-book para você treinar essa batida e você vai baixar esse e-book no link aqui que eu tô deixando na descrição. Abre a descrição do vídeo e aí clica nesse link e baixa esse e-book para você treinar essa batida de guarani e colocar mais músicas no teu repertório no violão, beleza? Gostou desse vídeo? Quer aprender mais ainda? Então, ó, clica aqui e venha fazer parte do meu seleto grupo de alunos no meu curso de violão, tá bom? Clica aqui e eu te espero aqui para vir fazer parte do meu seleto grupo de alunos, beleza? Gostou do vídeo? Deixa o like, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. Valeu demais, um forte abraço e até o próximo vídeo!